O primeiro Comitê Democrático da China, instalado na vila de Wukang, província de Guangdong, projetava trazer mudanças para o local. Depois de meses de protestos que expulsaram os funcionários anteriores, o comitê foi eleito em março de 2012. Mas, quase um ano depois, pouco progresso foi feito no atendimento dos interesses da maioria dos moradores. Muitos moradores se preocupavam com questões como a terra e a comissão não conseguiu obter apoio ou explicar o que estava acontecendo, levando então à insatisfação com o comitê da aldeia. O incidente de Wukang começou em setembro de 2011. Os moradores estavam furiosos porque as autoridades locais haviam vendido ilegalmente as suas terras para agentes imobiliários. Lin Zuluan liderou o protesto e mais tarde foi eleito para chefiar o novo comitê da aldeia. Em resposta à formação do comitê, funcionários comunistas de nível mais elevado fizeram com que Lin Zuluan fosse integrado ao sistema, nomeando-o como secretário do Partido Comunista de Wukang. Alguns moradores dizem que o comitê do partido foi substituindo as funções do comitê da vila. Até agora, as autoridades da vila conseguiram reclamar cerca de 1/30 avos da terra perdida. Isto apesar do governo da cidade afirmar que quase metade havia sido recuperada. Um monte de terra foi vendido ilegalmente por causa da conivência entre o governo e os agentes imobiliários. Então, no caso em que se queira que o governo resolva o problema, é claro que não vai dar certo. E agora há conversas de que moradores irritados planejam novos protestos. Eu ouvi que após o Ano Novo pode haver outra marcha de protesto. Os aldeões de Wukang atraíram atenção mundial quando as autoridades provinciais de Guangdong foram obrigadas a deixá-los eleger seus próprios líderes. Mas agora, de acordo com a Rádio Free Asia, devido à pressão que aumenta dentro da aldeia, derivada da sensação de que não houve mudança alguma, alguns desses membros eleitos estão considerando renunciar.